Olá pessoal! Sejam bem-vindos ao canal. Oferta de hoje é uma placa de vídeo de excelente qualidade. A placa de vídeo GeForce GT210 era o que faltava para transformar seu computador em uma máquina muito mais poderosa e pronta para executar todas as tarefas com facilidade. Ela garante um excelente desempenho para funções multimídia, rodar jogos, trabalhar com aplicativos pesados, entre outras atividades. Super completa, também é equipada com capacidade de 1 GB DDR3, interface de 64 bits e diversas conexões de vídeo. Além disso, as tecnologias de gerenciamento de energia proporcionam maior economia e um uso eficiente. Link do produto na descrição.